Ó, a surpresa é essa aqui, ó. Não, essa aqui, ó. Netinho. E aí, gatos, né? Gatos. E aí, velho? Gostou da potência aqui? Oxe, tá uma máquina. Tá massa, né, velho? Cadê o Everton? Trabalhando. E eu tô trabalhando também. E trabalha junto os dois agora, né? Trocando. Trocando? É. Peça, né? Peça tudo. Faz tudo a gente. Yeah. Tem a resenha. Olha aí, ó. Binujou a carrocinha. Tá bom? O que, que ele vai fazer? Pra quem tem curiosidade, aqui é a nova novidade. Comprei esse gerador aqui. Os gasolina deixei em casa. Que os gasolina é mais leve. Aí dá pro cara tirar e botar esse bicho aqui. Não é brincadeira não, meu amigo. Em cima da caçamba aí. Fora que ele é maior, mais alto, robusto. É uns 30 quilos mais do que aquele vermelho. O cara gosta de vermelho, ó. Lindo. Tá vendo? Aí vai ser o seguinte. Como esse aqui era mais forte do que aquele de gasolina. Oi! É pra ir aí, é? Pera aí, termina o Jorge. O João me chamou aqui. Olha pra aqui, só dá uma lixinha, Dudu. Você tá amassinada não, né? É, pô. Porque esse aqui é aquelas que vem do... Não é o que vem do estranho, né? É. E o cara não precisa dar massa não, só dá o rolo mesmo com o rolo de lá. Bosta Negra 2023. Eita porco, médio de 12. Eu nunca vi médio de 12 nessa caixa aqui do estranho. Deve ser uma lapada da bobona. Que eu vi ontem o cara, aquele do Beto. Tem 20. É 24 médio, né? Bicho, que médio do canto. Imagina esses assim. Vai ter mais médio ou é só isso aí de médio? São 8. São 8, né? A priori 8, depois vai botar mais 8, né? Estamos tentando converter ele. Bosta Negra 2023. Então, pessoal, volta no raciocínio. O Jó vai travar aqui esses dois geradores agora. Pronto. Vai estar fazendo. Vou segurar aqui. Aí, o que acontece? Porque esses geradores são mais fortes que aqueles que eu tinha. Olha. Olha a besteirinha dos parafusos. Pequenininho. O cabo não é bruto, não. Aí aquele vai, pega no chassi também. Né, Jô? O cara parafusa aí, mano, é emprestado. Tem que levar a carroça junto. E aqueles que tu botou do lado era trabalho bom, vou tirar. Esses aí eu acho que é pior ainda, hum? Que aqueles eram só dois, aqui vai ser um, dois aqui. Aqui só precisa botar um, né, João? Então, pra dar equilíbrio. Então, pra dar um equilíbrio, né? É, porque aquele já tá ali, ó. Botou um aqui. É, show de bola. Sim, vamos lá. Esse gerador aqui, ele é 7 kVA diesel. O outro é 7,5 ou é 7 kVA. Peraí, deixa eu ver quantos kVA esse bicho aqui, ó. Olha aí, ó. 7 kVA diesel. Que um 7 kVA diesel é a potência de um de 12 kVA gasolina. Não tem nem como comparar. A bobina do kVA gasolina é pequena. Já fiz os testes. Esse bicho aqui segura duas fontes num pau, não desarma de nada. O gasolina, se você der pau, desarma. Aquelas bexigas ali, eu acredito que tem que ter uma normalização. Fiscalização, porque aquilo ali não dá nunca. Um 8 kVA gasolina não dá nunca 8 kVA. Dá não, velho. Eu digo e provo, que a gente tem teste, um colega meu me mostrou uns testes e tudo. Tá bomba da fé. Caiu um ferro no meu pé, mano. Quem... Aí, os bichão já tá... Enganchado. Quatro parafusos. Olha a ignorância aí do... Da arruela aí. Mas às vezes a minha ignorância é que salva a vida. Salva a vida, né? Quero ver. Aí nem amassa essa arruela aí. Tu é doido, mano. Olha o bichão aí, pessoal. Esse aqui é o 8500. E esse aqui é o 7000.
Tecnologias. Esse aqui tá novinho, tá até no plástico. É zero. Agora esse aqui também, ele é novo, querendo não, mas esse negócio aqui, ó, quebrou o plástico dentro, aí arrombou com tudo. Mas tá funcionando, tudo funcionando direitinho. Olha, chegou Matheus, filho de Zexson. Pintou o cabelo, né? Não, não é meu filho mais não. É mais não? Tá deserdado. Deserdou, deserdou. Tá usando drogas, né? Lado da boba. É normal. É normal. E aí, o carnaval? Não, eu tô pensando que esse parafuso que o Jabo tô quebrar, porque é muito pequeno. Ué, pá. Eu acho que é da grossura desse dedo aqui, ó, galera. Ó, presta atenção. Hum? Quer perder a virgindade? Você que é daqui do canal. Ó, a grossura do dedo do cabo. Tu já sentiu esse dedo? Lá ele, né? Ó, pessoal. Quebrou aqui. Quebrou aqui. E ali em cima. Só sobreviveu esse. Aí o João vai ver, vai fazer uma parada aí pra ajeitar. Olha, se der pra prender assim também, João. Subindo no grave e o garoto que segura. Aqui, ó. Aqui é que tá a cantoneira. Aqui aí é duas madeiras aí subindo. Aqui é duas cantoneiras aqui. A cantoneira, captou a cantoneira aqui. Tá ligado? Gente, é mesmo. É só pepino, do que tu gosta mesmo, velho. Aí, bota ela aqui. Liga lá ele. De novo. É, aquele ali. Ah, tá aqui. Deixa eu dar aqui pra lá. Assim. Cabelo de quem? É, vou botar pro baixo dele. Não, mas ele tá precisando cortar o cabelo, né? Assim, de lado, né? Deixar na régua só. Você viu quando o chinês como corta o cabelo com a lixadeira? Põe aqui a lixadeira pequena. Quer fazer? É. Não, não tem a lixadeira. Não, não. Olha a lixadeira aqui, bora fazer? Dá uma pequenininha, é melhor do que uma. Olha, faz com essa aqui, que essa aqui tá cega, ué. Pode ser a dura da praxe, essa com meus quatro parafusos no furo, ué. Olha, deixa aí, deixa eu ter quatro parafusos, coloca aí. O furo canto é mais grosso que essa aí. Ele sabia que a sombra não pegava, hein? Pegava não, véio. Só pega se tirar os dias tudo. A cantoneira, você tá falando esse daqui? Sim. Que você botou? Não, a furar aí. A eita, bobana. Não, não foda, não, pô. A sombra borbulha todinha. É. Vai tentar soldar? É. Por causa da pintura, né? Não. Tá do imã. Ah, sim. Eita, o imã, é. Ave Maria, eu tô aqui, ó. E parafusou lá na ferragem ali, ó. Deixa eu mostrar aqui pra ver. Olha. Olha ali, ó. Olha, olha. Ui! Tô balançando aí. Balança até a balança touro. Carroça, balança a touro, balança a carroça, mas não balança o negócio aqui. Show de bola. Olha aí, pessoal. A gente já deu talento. Talento, talento não. Foi o talento. Eita, só faltou limpar aqui dentro, no rack, né? Daí, essa pana aí. Vou tirar aqui. Deu um talento. Tô a tarde todinha tocando aqui. Desde... acho que desde 2 horas, né? Acho que desde 2 horas eu tô aqui limpando. Olha a jaca. Olha a jaca. Aí, ó. Tem uns meninos aí, ó. Aí, aí. Se liga só. O talento, meu irmão. O talento, bicho. Tu é doido. Pronto pro bloco. Os pneuzinhos limpinhos. Só falta passar o pretinho. A capa, o gerador no lugar. Gerador tudo limpinho. Depois vou passar o W40 e uma... Como é o nome da... Esqueci o nome. E até o carro tá limpinho também. Se quiser tomar banho também, viu, Major? Você... Aí. Show!